Agora, minha gente, vamos falar de gente que faz e acontece, gente que faz para Minas e traz o talento aqui exatamente para o Mangabeiras. Por que Mangabeiras? Casa Cor, mais uma edição, a segunda edição aqui, 26ª edição. Estou com o Eduardo Faleiro aqui, que está à frente desse evento, junto com a Juliana Grilo. E tem mais, né? Tem mais uma grilinha aí também na parada. Quem que é? Luísa. A Luísa, gatíssima, digníssima primeira dama. Bem, Eduardo, o tema, né? Eu acho que tem tudo a ver com o atual momento, contextualizando uma recente entrevista que fizemos aqui pelo Instagram. É isso aí. A casa original é o tema do ano, é um tema nacional. Ela traz um resgate das origens, ancestralidade, conexão com a natureza. Não tem lugar melhor do que isso aqui, né? Nessa serra, em grandes jardins, jardins de Bulé Marx. Palácio das Mangabeiras é um lugar muito especial. Então, estamos muito felizes em poder abrir mais uma Casa Cor. 26ª edição, um ano com bilheteria virtual. As pessoas compram pela internet, reservam sua data e horário e podem visitar com conforto, sem aglomerar, sem fila. Existe um horário específico. Exatamente. Né? Para também, diz específico quais são e o horário. A partir do dia 14 de setembro, então a pessoa escolhe de terça a domingo, a partir das 14 horas, durante a semana até as 10, e final de semana a partir de meio-dia. Pode vir almoçar, inclusive. Ah, bacana, porque, mesmo porque capítulo culinário aqui é tudo de bom, né? O pessoal sabe trabalhar, né? Quem é mesmo a turma aí? Ponto Alto. O pessoal do bairro aí? Outland, Máximo Batalini. Muito bom. Tá. Para fechar, vou conversar com a Juliana aí também, mais gente, patrocinadores. O seu olhar, ou seja, eu cada vez que eu venho aqui, desde criança pequena que mudei para cá, essa serra é cada vez mais bonita, mas o seu olhar para essa, da última edição, a Casa Cor, 2 anos atrás, para essa aqui, o que você acha que o olhar do nosso telespectador, de quem vai vir aqui, vai se surpreender, né? Acho que, sem dúvida, a arquitetura inserida na paisagem. É um ano de diversos pavilhões nos jardins, inserido nesse lugar tão bonito, com uma paisagem maravilhosa. Eu acho que esse aqui é o ponto mais sensível do evento. Prazer, hein? Parabéns. Parabéns pela elegância também. Você tentou também vestir a altura aqui, um dia eu chego lá. Obrigado, Felipe. Parabéns, hein? Obrigado. Beijão. Juliana Grilo, sem grilo nenhum, para contar aqui no microfone. Ô Ju, o que eu estou vendo aqui, me corrija se eu estou errado aqui, nós vivemos um momento de pandemia que todo mundo ficou muito para dentro, tal, mas o segmento que a gente vê, a expressão aqui do design, da arquitetura, da decoração de maneira em geral, ela não sucumbiu ao próprio lado negativo da pandemia. Pelo contrário, eu acho que desabrochou. Seria aqui essa Casa Cor, com esse tema maravilhoso que ressalta aí a própria natureza e tudo, um reflexo exatamente do que foi produzido durante esse um ano e meio aí atrás? Eu acho que sim, Paulinho. E todo esse momento por qual nós passamos, né, fez surgir necessidades latentes nas pessoas de adaptarem os seus lares, adaptarem seus escritórios, seus espaços de trabalho, para acoplar as suas reais necessidades de vida. Um espaço com um lazer mais generoso, uma cozinha mais ampla, um tapete mais gostoso, um sofá. Uma integração com o meio ambiente. Uma integração também com o ambiente, com uma área externa. Meio ambiente. Né? Com a área externa em seus espaços. E então, o segmento de profissionais de arquitetura, de arquitetura de interiores, de design de interiores, acho que nunca foi tão forte nesse sentido, nesse período. Foi um segmento que foi muito requisitado nesse período. E se tratando do Palácio das Mangabeiras, né, ele propiciou, ele veio com uma luva, exatamente isso que você está relatando, essa Sim, colocação. Sim, nós temos o privilégio, né, a honra de estar nesse espaço, e é um espaço muito generoso, são 40 mil metros quadrados de área, em que nós estamos ocupando 12 mil metros quadrados. E esse espaço é um espaço de uma área verde, livre, imensa.
Então, os ambientes, quando vocês vierem viver a Casa Cor, os ambientes são generosos, eles têm uma entrada e saída independente, circulação de ar cruzada, quer dizer, você nunca vai estar num ambiente fechado, uhum, né? Os ambientes, a maioria deles estão espalhadas por esse espaço desses 12 mil metros quadrados, poucos ambientes realmente no palácio, somente os maiores estão sendo aproveitados pela essa leitura dos profissionais. Nós estamos com 47 ambientes, 71 profissionais aqui, demonstrando a sua visão do que seria hoje um modelo de morar melhor, ou um modelo de um bom escritório. Okay. Para fechar, eu tive com o governador aqui outro dia, de passagem, né? Eu cheguei atrasado, mas ouvi elogios a ele, exatamente a casa que é do governo, é como ele mesmo posicionou, a casa não é minha, eu estou de passagem aqui. Qual foi a leitura que ele fez aqui? Fala aqui para o nosso telespectador. A leitura do nosso governador, Romeu Zema, é que esse espaço público deva ficar para a comunidade, para a população, né? Então, há uma procura de que esse espaço sirva para a população, não só com a Casa Cor, mas com outros eventos que sejam abertos para a comunidade, né? Então, essa é a leitura dele, que eu acho que é muito bem-vinda, e a gente está tentando fazer com que isso seja realmente efetivado. Parabéns. André, Minas Gerais, dentro desse contexto, homem, mulher, natureza e arte, criatividade, design, arquitetura arrojada, isso é uma marca de Minas Gerais, é um diferencial. Tem que puxar um pouquinho aqui para o nosso lado, hein, cara? Entre montanhas aqui, ó. Tem um papel muito bonito, né? Fantástico, fantástico. Acho que o endereço, o local, todo o entorno facilitou muito essa implantação, que conta com todos os protocolos sanitários para uma ótima visitação. A gente conta com horário agendado, conta com recepcionista de altíssima qualidade, e Minas Gerais, sem dúvida, está na cena, no coração da arquitetura e design brasileiro. O que você acha que é a marca do profissional de arquitetura, de design em Minas Gerais, dentro desse contexto nacional? São quantas Casa Cor no Brasil? Ao todo, 21 cidades 21. No Brasil, 3 cidades na América Latina, além de Miami, nos Estados Unidos, onde estamos presentes. E essa vitrine de Minas Gerais significa muito para o Brasil. O que a gente leva daqui para fora? É uma das maiores cidades, né, em termos de Casa Cor. Uhum. A gente reuniu 71 profissionais esse ano, 45 ambientes, uhum, com muito prestígio, adesão ao tema original, da Casa Original, que é o tema anual da Casa Cor esse ano, onde a gente convida a olhar para toda essa ancestralidade, né, da arquitetura e todos os elementos que compõem esse tema tão necessário para os dias atuais. Ok, parabéns para você e para toda a equipe mineira aí. Eu que agradeço. Okay. Obrigado. Sejam bem-vindos. Aqui na 26ª edição da Casa Cor, Sérgio Leite, presidente da UZI Minas, e vivendo aprendendo. Hoje aqui estou vendo, vou chamar de um stand, né? Mas são soluções UZI Minas, o nosso aço do seu jeito. Ou seja, é a aplicação do aço dentro de um contexto muito maior do que até então era conhecido. É por aí, Sérgio? Sem dúvida, Paulinho. A nossa presença esse ano aqui na Casa Cor, uhum, reforça o quanto o aço é importante na aplicação da nossa vida diária. Tá. O aço está presente em tudo na nossa vida. E nós aqui viemos para a Casa Cor esse ano exatamente para demonstrar que o aço estará aliado sempre às novas ideias, às novas concepções, à grande criatividade que advém a cada ano de uma Casa Cor. Nós queremos estar sempre presentes, contribuindo para a inovação no modo de viver, no modo de trabalhar, enfim, em tudo que faz parte da nossa vida, Paulinho. Tá. E aí, dentro desse contexto da Casa Cor, você está vendo aí que
caiu bem, né? Desceu bem. Sem dúvida, né? Nós temos no Brasil cada vez mais que reforçar a presença do aço na construção das residências, dos espaços cotidianos onde nós vivemos. Né? E o aço, sem dúvida, ele se adapta de uma forma espetacular. Basta ver o projeto que nós trouxemos. O Ascânio está dentro desse projeto num todo, né? O Ascânio é o grande líder desse projeto. Ele é o CEO das Soluções Uzi Minas, uma das nossas 5 empresas. É um arquiteto com mestrado em engenharia civil. Então ele é o grande idealizador de tudo. A defesa é sua agora, cara. Já agora te botou lá em cima, nas alturas. Não, primeiro é uma grande honra, né, para os Uzi Minas, 20 anos depois, voltar à Casa Cor, né, Sérgio? Acho que o Sérgio colocou muito bem aqui. Nós estamos lançando uma plataforma de conteúdo e negócios em torno do aço, em torno do produto do aço. E aqui nós estamos mostrando, através desse projeto, exatamente essa nossa capacidade de trabalhar com arquitetos empreendedores, né, arquitetos que têm esse espírito empreendedor, a transformar a sua ideia, né, o seu projeto em um produto, através de um suporte técnico e comercial. E atendendo toda e qualquer escala. Né, a Uzi Minas, através dessa plataforma de venda, está chegando no CPF. A gente vende uma chapa de aço, um tubo de aço, um perfil de aço para uma pessoa e entrega em 24 horas, no dia seguinte. Então é um novo marco, né, na história da Uzi Minas. Parabéns para vocês. Obrigado. Obrigadão. Obrigado, Paulinho.